Essa garota comprou um móvel de madeira de segunda mão por $15 e queria restaurá-lo para vender por um preço mais alto. Ela desmontou todas as peças e removeu a tinta antiga. Limpou bem as superfícies e reparou cuidadosamente todos os amassados e arranhões. Retirou os insetos que havia no interior e começou a pintar tudo com uma laca de alta qualidade. O segredo foi escolher cores que o fizessem parecer um móvel de luxo e cuidar de cada detalhe. Pintou os pés e os puxadores das gavetas e montou tudo com muito cuidado para não danificar nenhuma peça. E este é o resultado final. No total, ela investiu $15 no móvel usado, $50 em materiais e cerca de 4 horas de trabalho. No fim, conseguiu vendê-lo no Facebook Marketplace por $325, obtendo um lucro líquido de $260. E por isso,